Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo no canal. Se você não é inscrito, já se inscreve, deixa o like e bora pro vídeo. Então, para algumas pessoas que já estão antiguinhos aí no canal, já sabe até onde eu tô, né? Aqui, ó, eu tô aqui na casa da minha avó. Aqui, ó, no meio dessas plantas aqui, dessas naturezas. A Alice já tá ali, ó, com um gato na mão. E eu vou mostrar um pouquinho daqui pra vocês, tá bom? Porque eu sei que tem gente nova no canal e não conhece aqui ainda. Então vou mostrar pra vocês um pouquinho daqui da casa da minha avó, que eu sei que vocês gostam demais. E olha o Mego. O Mego porque a gente fala que ele é o irmão da Meg, da gata da Alice. Aí o Diego viu ele e falou que o nome dele então é Mego, porque como a Meg é Meg, então ele é Mego. E olha só que bonitinho que ele é. Já quer sair, ó. Muito peludo ele. A Alice, como sempre, ama bichinhos, né? Olha só. Tem mais aqui, ó. Tem vários aqui. Esse daqui é filhotinho, não sei nem quantos mesinhos ele tem. Ele deve ter uns 4 mesinhos, por aí, olha a feiçãozinha dele. E igual um leãozinho, a mãe dele, ó. E o pai dele. O pai dele é gordão, olha o tamanho do pai dele. Mexe aqui, Alice, no Diniz. O nome desse daqui é Diniz. Olha a carona dele, que bonita. Cheio de preguiça, Diniz. Ó, igual um leãozão. Essa daqui é a mãe da Meg? Ó, igual um leão. Que bonitinho. Então, é a mãe da minha garota. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês, ó, como Aqui é a que mãe é. da Meg. E mãe dele também, ó. O velhão. A minha avó aí, ó. Ele, mãe daquela amarela grande. Mãe dele. Ué, Mãe dele também. é a mãe dos... Do Diniz. E Da- mãe daquela do grande preto ali. e do Mãe preto daquela ali? grande e daquele pretinho. Então, E a irmã outra que da eu Meg. joguei, mandei pra fora. E aquele pequenininho é filho daquela que tá deitada na cama. Essa daqui, gente, é a mãe da Meg. Tá vendo? Tá arrepiado. E mãe do Diniz. É, mãe A mãe da Meg. E ela é a mãe do Diniz. do E dessa Diniz. Do foguetinho. E de qual avó? Essa daqui. E dessa daqui também. É mãe dessa aqui, ó. E vó dessa aqui. Essa daqui é a mãe dela, não é? Sim. Ela não é a mãe dela? De quem? Essa aqui é filha dela. Aquela ali é filha dessa. Essa aqui é mãe daquela lá. Ah, Minha. tá. Daquela dali, gente. E mãe daquelezinho que a minha levou. Olha só que bonitinho. Igual um leãozinho. Tá bonitinha ela. Aham. É, fêmea? É a fêmea. A tua colega levou só o marido dela última vez. É. Ô, vó, amostra ali, vó. Aqueles que tem ali dentro. Aqueles um. Ah, não, que só os tem outros um. morreu. Tá feio? Então, gente, ali naquela casa ali, ó, que vocês estão vendo, tinha 3 filhotes, não tinha, vó? Só que a mãe não quer dar leite pros bichinhos. Então, 2 morreram e ficou um vivo. Mas minha avó falou que eles não tão bonitinhos porque... Oi? Porque ela não quer dar mamar. Olha, gente, a minha avó... Agora eu vou gravar um pouquinho no quintal aqui pra vocês Isso verem. aqui, ó. Tudo grande outra vez. O quê? Ah, essa árvore cresce rapidinho. Mas foi bonita, né? Essa árvore cresce rapidinho. E ela é bem bonita. Olha, aqui no quintal da minha avó tem muitas plantas, que eu não sei o nome. Mas essa árvore aí, ó, cresce demais. Toda hora a gente corta e cresce muito. E ela é bem bonita. Aí aqui no quintal, ó, minha avó... aguando as plantinhas. É muito bonitinho. Antigamente a minha avó tinha até galinha, galo, pato, porco, tudo aqui ela tinha. Mas a idade vai chegando, né? Ela não tem como mais ficar lidando com muitas coisas, até que ela gosta, mas não tem como lidar com muitas coisas porque fica muitas coisas pra ela, né? Até que distrai um pouco a cabeça. Então, ó, aqui é o quintal dela assim, ó. Lotado de planta do jeito que ela gosta. Tá grandona, vó. Acaba a bosta.
babosa tá grandona. Só babosa. A babosa da minha avó, que a Alice tá falando que tá grande. Aqui pra cima mora meus tios, minha tia, meu primo. Eu acho que eu só não vou conseguir ir lá em cima mostrar muito. Mas eu vou ir até ali em cima a mostrar pra vocês. Aqui é um pé de coco e também pé de caju. Que o pé de caju já até morreu. Eu não sei nem se tá dando mais ainda, mas o tronco tá ali. Aqui minha avó e meu tio, não sei, que limpou a casa do meu tio. Tá vendo? Alice ali. Aqui tinha várias bananeiras. Aqui, ó, mas cortaram. E ficou assim, ó. Ô, vó, esse pé de caju tá coisando ainda não, né? Pé de caju. Ali que minha avó juntou uns lixinhos ali pra queimar. Esse pé de caju não dá mais não, né? Tá bem seco. Morreu, tem que cortar o garro dele, daí amarrar aí, amarrar com a corda pra tirar o nem de hoje. Amarrar com a corda ali e puxar pra cá, pra não puxar do carro, deixando a caixa de água ali, né? É, tá bem seco ele. Tá doente o cachorro? Olha. Aqui ainda é a casa da minha avó. Olha que bonito. Muito bonito aqui, ó. Aí amarrar ali, ó, tem corda aí. Olha esse sol, gente. Que lindo. Amarrar ali, puxar. Coisa mais linda. É venenosa, Mas já vó? serve pra fogueira. É venenosa? Ele quebrou, o Rogério cortou. Não, é venenosa? Não sei. O Rogério cortou, não sabe? Ó, minha avó parou aqui pra pegar um pouquinho do sol. Com a moita na fechada, né? Aí bate um pouquinho de sol e pega a casa. Olha, gente, agora eu vim aqui pra rua pra mostrar pra vocês da onde que o quintal da minha avó vem. Daqui, ó, dessa parte aqui todinha. Eu acho que é daqui desse poste aqui. Aí vem casa do meu primo, da minha tia, do meu primo, do meu tio. Aí desce aqui, ó, esse paredão aqui. Aí vai até ali embaixo, que é a casa da minha avó. Bastante grande, né? E é isso, ó. Aqui é assim, aqui é a esquina. Muito legal. Toda vez que a gente vem pra cá pra minha avó, a gente gosta de dar uma volta aqui no morro. Muito legal. Vou fazer um 360 pra mostrar pra vocês, tá bom? Como que é. Ó, vou tentar rodar bem devagar pra vocês verem como que aqui é, ó. Aí aqui do lado tem alguns vizinhos. Ó. E é bem legal aqui. A Alice aqui, ó. Se fazendo, né? Andando bastante. Aí aqui é a esquina. Daqui a pouco eu chamo minha avó pra dar uma voltinha aqui. Só pra mostrar pra vocês rapidinho. Já tem até vídeo gravado aqui no canal, né? Mostrando um pouco ali pra trás. Ali pra trás, ó. Olha que céu bonito que tá. Tá bem bonito. Só que eu vou gravar mais hoje, né? Porque como eu falei aí no vídeo que quando eu viesse aqui na minha avó de novo, eu ia gravar. Eu tô sempre vindo aqui na minha avó. Mas quando dá pra mim gravar, eu gravo. Quando não dá, eu não consigo gravar, né? Mas é isso. Agora está eu e a Alice descendo aqui pra ir lá na casa da minha avó. Aí minha avó foi... Minha avó tava até aqui agora com a gente. Mas ela desceu. E olha o tamanho dos formigueiros, ó. Bastante grande. Ela tava até aqui com a gente, mas ela acabou descendo porque ela tinha panela no fogo, alguma coisa assim do tipo. E ela desceu. Agora a gente estamos vindo aqui atrás dela. Pra daqui a pouco ela ir ali em cima com a gente e mostrar pra vocês, tá bom? Até o Diego tá aqui, ó. A gente veio de carro. Só que o Diego tá ali com meu tio. Vamos aqui em cima a mostrar pra vocês como que é.
A Alice já tá ali na frente. Minha avó aqui, ó. Bora. Pra cá, ó. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know. E aqui estamos caminhando. E olha a Alice ali agarrada em várias flores, como ela gosta. Tá muito bonito o tempo aqui. Muito legal. Minha avó aí. Tá soltando vários fogos. É o que? Flamengo? Jogo? Alguma coisa assim? Jogando. Olha as montanhas, que coisa mais linda. Eu amo montanha. Muito bonita. Ali na frente eu vou mostrar pra vocês melhor. Olha, gente, a montanha. Não dá pra ver muito não, mas estamos voltando agora. Então, gente, para vocês que devem estar perguntando o que a gente vamos fazer com essas lenhas toda, a gente estamos querendo fazer uma fogueira aqui na minha avó. Não sei qual dia ainda certo. Já tô morrendo. Mas assim que a gente for fazer, com certeza vou gravar para vocês acompanhar, tá bom? Minha avó
Firme e forte, graças a Deus, com toda a força ali, ó, segurando. E olha que nem almoçou. E olha que ela nem almoçou. A Alice aqui, agarrada nas plantas, nas florzinhas. E eu aqui, ó. Tá bem pesado. Tô até suando. Aí quando vamos levar lá pra minha avó e vamos dar uma olhadinha lá no outro lado do morro ali, pra ver se a gente acha mais tronco pra gente fazer. Gente, deixamos as madeiras lá. Agora tá eu, Alice, Maria Eduarda aqui, ó. Estamos vindo aqui do outro lado para ver se aqui também tem. Minha avó não veio porque a Ariane chegou lá. Foi eu que joguei pra dentro. Tomei até um susto. Aí minha avó, a Ariane, chegou lá, minha tia também tá lá. Eu falei, vó, fica aí. Vai eu e as meninas lá procurar. Se a gente achar... É ele mesmo. Diego ali, ó. Eita, cuidado que ele não é normal. Vai por que não é... Tudo doido. Caramba, Diego, meu tio e o meu primo ali dentro. E as meninas tudo aqui com medo do carro. Tudo doido. Aí estamos vindo aqui em cima, porque eu falei com a minha avó que eu ia vir aqui com elas, né? Falei, vó, fica aí, que aí se a gente vê alguma madeira por aqui que dê pra levar, vamos levar. E aí eu mostro mais um pouquinho daqui pra vocês, tá bom? Olha só como que tá aqui. Pôr do sol aqui bem bonito. Olha, gente, achamos aqui essas daqui, ó. Mas eu não sei se a gente vai conseguir levar tudo. De repente faz 2 viagens, ó. Porque as meninas não podem pegar peso. Olha. Vou deixar a Alice gravando e eu vou lá pegar. Uau! Olha, gente, tô morrendo já de cansada. Toda suada já. Mas olha só, consegui pegar esses daqui. E ainda tem mais um pouquinho aqui, ó. E é isso, agora eu vou descer com essas coisas e depois eu mostro mais um pouquinho pra vocês. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed.
Agora eu vou tomar o café da minha avó. Cadê a avó, xícara? Ah, tá. Porque vim na minha avó e não tomar o cafezinho dela, não veio. O cafezinho dela maravilhoso. Just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can. Então, pessoal, já estou em casa. Chegamos no final de mais um vídeo no canal. Espero muito que vocês tenham gostado de mais um vídeo no canal. Compartilhei o que deu lá pra vocês, né? Pra vocês que têm um pouquinho de saudade. Porque eu já gravei, né? Como eu falei, lá na minha avó. Mas o vídeo tá bem um pouquinho antigo lá pra trás. E eu sei que tem novos inscritos aqui, graças a Deus. Muito obrigado por você estar sempre comigo. Mais em cada vídeo, né? Mais um dia aqui. E é isso. Então, muito obrigado pela companhia de vocês. Que Deus abençoe a vida de vocês, tá bom? E chegamos no final de mais um vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Curte, comenta e compartilha, porque me ajuda bastante. Ou deixa coraçãozinho. E é isso, pessoal. Um beijo no coração de cada um. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!